Olá, muito boa noite, bem-vindos a mais uma edição do Cidadania. Pois neste domingo, agora 29 de março, a TVE completou 41 anos. E há poucos dias antes, foi a FM Cultura que completou 26 anos. Bom, e todas elas estão, as duas emissoras estão trabalhando muito para incorporar novas tecnologias, para mostrar a você imagens com melhor qualidade. E assim você, telespectador, pode captar melhor, pode sintonizar melhor essas duas emissoras. E hoje, nós também se integrando um pouco a essas comemorações de aniversário da TVE, da FM Cultura, nós convidamos dois colegas aqui que, olha, há bastante tempo eles arregaçaram as mangas e estão assim, sim, se entregaram nesse projeto de colocar a TVE com novas plataformas, a TVE e a FM Cultura, novas plataformas e podendo mostrar para você uma imagem, um som de melhor qualidade. Nós estamos recebendo hoje aqui no estúdio o Gustavo Moraes, que é o chefe de TI, Tecnologia da Informação, aqui da Fundação Piratini, e a Alessandra Medeiros, que é chefe do Departamento de Tecnologia. Falando em tecnologia, no começo do programa a gente ressalta que você pode acompanhar, você pode curtir a nossa página no Facebook, tá aí aparecendo ela, ó, facebook.com/cidadaniatve. Tá ali a nossa página, você acompanha os programas, tem os links para acompanhar os programas que já foram ao ar, as informações que são passadas aqui no Minuto da Cidadania. E se você quiser também sugerir assuntos, quiser fazer críticas, nos sugerir temas que gostaria de que fossem tratados aqui no programa, ó, vai lá, curte a nossa página e use e abuse deste espaço. Se preferir, aqui ao vivo, 3230-1530 é o nosso telefone. Boa noite aos colegas, bem-vindos aqui ao Cidadania. A gente sempre se encontra pelos corredores da casa, né? O Gustavo é naquela correria ali dos computadores. Queria saber o que consiste esse trabalho de vocês, né? E qual a diferença básica do sistema anterior para aquilo que nós estamos colocando agora, mostrando agora aos telespectadores. Alessandra. Bom, basicamente a TVE sai do SD para o HD, né? Então, isso envolve muito mais do que somente uma imagem do 4x3 para o 16x9, né? Que é a imagem do quadrado para o retângulo, né? Para a tela cheia. Sim, sai da telinha pequena para aquela tela Exato. Maior, com qualidade. Exato. Então, vai muito além do que isso, né? Há quanto tempo começou o teu trabalho nesse sentido? Há 4 anos já. A gente já começou esse processo de digitalização da TVE. E aí, o que tem? Tem que escolher equipamento, tem que discutir assim, essas novas tecnologias, optar por um sistema ou por outro? Exato. É um processo de pesquisa muito complexo, né? Que a gente tem que conhecer tudo que há de tecnologia no mercado, comparar, ver o que se enquadra melhor na realidade da TV, né? Aqui da Fundação Piratini, e escolher, dada a nossa realidade, é melhor tal sistema, por causa disso, daquilo, né? E daí a gente pergunta para os colegas lá, como para o Gustavo, o que tu acha, o que não acha, né? E daí o Gustavo também ajuda muito e faz parte dessas pesquisas, E o telespectador né? em casa, as pessoas que nos assistem também, muitas vezes, interagem, né? Tipo, lá, olha, aqui não está... Sim, a gente... Esse retorno de como a imagem chega. Exato. A fundação recebe, através do site, né, da tve.com.br, muitas informações também pela página do Facebook, informações de como está o sinal numa cidade, numa retransmissora, né, do interior. E, através disso, a gente também usa a informação deles, né? Que, às vezes, é uma queixa, não está pegando bem, ou, às vezes, é um elogio, parabéns, melhorou. Hoje, até, a gente recebeu está muito bom, que né? Que bom, né? Que bom quando Sim, acontece Sim, é maravilhoso, é maravilhoso. Gustavo, tu estás há mais tempo aqui na casa, né? Como é que foi essa... Como é que é essa transferência para o sistema anterior e para agora, no teu caso? Eu já estou há bastante tempo aqui, né? E já passei por várias transformações, né? E atualmente a gente está sofrendo essa mudança, né? Que envolve bastante tecnologia, né?
desde a captação, né, de como é feito hoje, né, a gente está saindo da fita, né, está passando para arquivo, né, então... Nossa, muda isso, tudo aqui dentro, imagina para quem, mas para quem acompanha lá fora, a gente já dá para sentir bem a qualidade. Sim, né? Isso reflete na imagem, né, que a gente transmite, né, que o telespectador assiste, né, então... Isso aí só vem a ganhar, né, o telespectador. E no teu caso também tem a ver com a questão de que a TV digital, a opção de TV digital no Brasil, ela tem a portabilidade, ela tem a mobilidade. Tu pode assistir a TVE em várias plataformas. Sim, hoje... E a TVE já é possível que ela seja. Sim, a TVE hoje ela está na internet, né, através do site, né, www.tve.com.br. Pode-se assistir a TVE ao vivo, né. E também a gente tem um site, né, através do YouTube também, né? Sim. O telespectador pode também assistir, né? E a rádio também está na internet, né? Então, temos essas opções aí, né, para o telespectador, além da TV, também a internet, né? O tablet, telefone, né, para acompanhar a nossa programação, né? Só para a gente não perder o hábito, vamos relembrar um pouquinho, da história da TVE. A história da TVE, que também os nossos telejornais mostraram na semana passada, mas agora a gente quer mostrar aqui nesse horário. A TVE que veio para o Morro Santa Teresa ainda no começo dos anos 80. São mais de 20 programas produzidos para telespectadores daqui. Uma TV de interesse público, com espaço para informação, a cidadania, a cultura. Quando tudo começou, o propósito estava no nome, TV Educativa. Eram programas de sala de aula, era programa de alfabetização, programa de ciências, biologia, matemática, que os professores elaboravam. O primeiro endereço do Centro de Televisão Educativa foi no prédio da Faculdade de Comunicação da PUC. A Secretaria de Educação e Cultura do Estado firmou um acordo com a universidade. Além dos professores, os alunos circulavam pela TV como se fosse um laboratório. Para os programas locais, as filmadoras de 16mm, câmeras de estúdio, mesas de áudio, telecine importados da Inglaterra eram operados por poucos profissionais. Pelo pouco número de funcionários, tinha que botar a mão e fazer. Fazia um pouco de cada coisa. Ajudava o outro. E assim tu acabava aprendendo alguma coisa que te interessasse, se quisesse trocar de profissão, trocava. Sem satélite ou rede, pela linha da Embratel. Os programas da TV Cultura de São Paulo e TVE do Rio eram gravados para serem exibidos mais tarde na TVE Gaúcha. Nós tínhamos um link de micro-ondas, né, da TV, que era na PUC, né, para o morro da Embratel, né. Então esse link deu problema. E o que a gente teve que fazer? Começou a gravar lá no Morro da Embratel, então eu tinha que estar lá às 6h30 da manhã todo dia. As questões técnicas limitavam os primeiros programas jornalísticos a notícias lidas ao vivo no estúdio. Não tinha essa aparelhagem, essa tecnologia que a gente tem hoje em dia, né? Para fazer tudo editado, esse tipo de coisa. Não era bem restrito mesmo. Mas veio a profissionalização. Programas com comentaristas, variedades, debates. As instalações estavam ficando pequenas para a TV que crescia. Em 1980, a primeira TV do estado, a Piratini, tinha fechado. E na PUC, um pequeno incêndio danificou equipamentos. Os fatos associados aceleraram a mudança da TVE para o Morro Santa Teresa. O Dalton ligou para o governador e disse, tá, tem um incêndio aqui. Aí o governador disse, não, então pode ir para o morro, mas faz de conta que eu não sei. Como era poucos funcionários, o que a gente fez? Se reuniu, né, até no próprio carro. Eu tinha carro, meus colegas tinham carro, algumas coisas a gente botava no carro e trazia para cá. Aí a gente ficou operando no caminhão. Suíte de produção, mesa de áudio. Era uma TV no caminhão, né? A TVE incorporou o prédio histórico construído para abrigar uma televisão e os equipamentos que ficaram depois da falência da Piratini. Começa a entrar jornalista, começa a profissionalizar, começa a melhoria de equipamentos, o sinal atingindo o interior. Então aquilo tudo começou a ficar grande, né? Começou a ficar uma televisão de verdade, né? E esta é a casa da TV Educativa e de toda a sua programação nos últimos 35 anos.
Tá aí, né? E nós aqui, o Cidadania já está também há uns 15 anos tranquilamente no ar. Temos programas que estão há 20 anos, há 30 anos, o Pandora. Quantos programas que chegam aos lares do Rio Grande do Sul nestas últimas décadas? E, Alessandra, estou aqui com os meus colegas. Alessandra, qual é a cobertura, qual a área de cobertura da TVE hoje no estado? A TVE abrange cerca de 85% do estado, com... Uau. Potencial de 7,4 milhões de telespectadores. Nós temos a geradora em Porto Alegre, né, com um transmissor analógico e um digital, e 40 retransmissoras, sendo que uma delas já é em digital, que é na cidade de Itaqui. Olha, bem na outra ponta, né? Exato. E as outras analógicas ainda. Isso significa que a população de Itaqui hoje tem uma imagem da TV como se tem em Porto Alegre, por exemplo? Não tem dificuldade de captar, de pegar? Não. Ela é digital. A qualidade é muito boa. Tem uma boa qualidade, exato, então, para chegar até a fronteira. Uhum. Olha só. E, Gustavo, né, nesta linha aí de chegada, as pessoas, por exemplo, se não pega bem na TV, pode pegar pelo computador, né? Basta ter uma boa conexão de internet. Sim, sim. A TV também está na internet, né? Tendo computador, um dispositivo móvel, né? Também pode acompanhar a TV. E a FM Cultura também, né? Tá. Mas antes da gente continuar o papo aqui com os colegas, vamos chamar o Minuto da Cidadania de hoje. Estão abertas as inscrições para o concurso Porto Alegre na Ponta dos Dedos. Podem participar fotógrafos profissionais e amadores que queiram declarar o seu amor pela cidade através do registro e fotografias do Centro Histórico de Porto Alegre. As melhores imagens vão participar de uma exposição acessível, que vai contar com obras em tamanho ampliado, peças táteis, audiodescrição do espaço, legendas em tamanho ampliado e também em braille. As inscrições para o concurso estão abertas até o dia 30 de abril. Faça a sua inscrição e confira todo o regulamento no site www.poanapontadosdedos.com. Conosco no Cidadania de hoje, o Gustavo Moraes, que é chefe de tecnologia da informação aqui da Fundação Piratini, Rádio e Televisão Educativa, e a Alessandra Medeiros, que é chefe do Departamento de Tecnologia. Alessandra, quem pode acompanhar a TV em HD hoje? Bom, quem está em Porto Alegre e já tem como receber o sinal em HD, já tem através da TV digital, né, que é o canal 30, a TV... Só sintoniza pelo canal 30, seria... Sim, mais ou menos. Sim, em HD, pelo canal 30, né, já consegue assistir em alta definição. Também através de dispositivos móveis, que tem capacidade de pegar o OneSeg, né, que a gente chama, né, pelos celulares e tablets, que conseguem pegar televisão digital, também conseguem assistir em alta definição. Bom, eu não sei se é alta definição, mas no celular, quando a gente acessa pelas redes que eu coloco lá, tem um programa, o Cidadania mesmo, acessa, dá para assistir até o Cidadania no celular. Claro que ele, depois de passado, a gente tem o link, né, que assiste o Cidadania pelo celular. E uma outra informação, um ex-colega nosso, o Carlos Machado, que trabalhou aqui, hoje ele mora lá fora e ele assiste o Cidadania na Irlanda, Gustavo. Então, hoje a TVE também pode ser pega assim, pelo mundo afora. Ela, através da internet, né, você consegue assistir em qualquer parte do mundo hoje, né, tendo um computador, um dispositivo móvel. Né. E a programação local pode ser assistida online? Como é que faz? Sim, a programação local também pode ser pela internet, né, que a TVE está 24 horas... na internet, né? Então pode se assistir, né? E os programas locais que são exibidos, né, posteriormente, são colocados também no YouTube, né? Então quem deixou de assistir, quer assistir depois, pode acompanhar também pelo YouTube, né? Isso, é pelo YouTube. A gente dá o link do YouTube, mas a gente sempre dá o link na nossa página no Facebook, sempre numa hora do programa aí, a gente sempre fala, né, que os programas, as várias edições do programa Cidadania podem ser acompanhadas e o link está na nossa página no Facebook. Mas como nós estamos falando das nossas perspectivas, agora vamos acompanhar um pouco do futuro, vamos acompanhar agora a nossa inserção pelas novas plataformas. A matéria é da Simone Feltes.
41 anos e uma nova transição tecnológica. A TV que nasceu com imagens em preto e branco, agora chega em alta definição, HD. Mas a verdadeira revolução da TV digital não está no filme ou no cartão digital, e sim nas possibilidades. No jornalismo, nas produções, cada vez mais a TVE é construída em conjunto com o seu público. A comunicação está sempre mudando, né? Novas tecnologias estão aparecendo, e eu acho que a TVE, a TV pública, ela tem que estar se atualizando, tem que estar indo atrás das novidades, das novas plataformas. A internet propiciou um aumento muito maior de interação, de troca de informações, de troca de conteúdos. A televisão como um todo ainda está aprendendo a absorver, né, essas novas mídias, e eu acredito que a TV tem que pensar o seu conteúdo para além do seu formato, né, de tela. Do gerar conteúdo ao compartilhar, do medir a audiência às visualizações. A nova geração de profissionais da TVE, que fará a programação do futuro, vive a mudança de verbos na comunicação. A TVE, assim como as demais emissoras, começa a combinar as plataformas de produção. Tem pessoas que acompanham o programa só pela internet, mesmo sem assistir, porque tudo fica disponível online depois, né? Então, a gente tem pessoas que, de repente, têm uma cidade que é onde a TV não pega, e elas têm o acesso pela internet. A troca de conteúdos com públicos e com outras emissoras, com outros órgãos públicos que também acompanham o dia a dia. A gente absorve esse conteúdo para os computadores e faz todo um trabalho de edição para o produto final, que é a televisão. A história do aniversário de mais 41 anos da TV Pública dos Gaúchos está sendo escrita com desejos sinceros. A gente tem que pensar em uma linguagem diferente, uma linguagem que está no nosso cotidiano, que é telefone, que é smartphone, que é internet. A TV tem que absorver tudo isso. E, ao mesmo tempo, a gente tem que levar a TV para essas mídias também. Essa construção de um conteúdo diferenciado, um conteúdo aprofundado que vai manter a característica da TV e das emissoras públicas. A TV tem que, sim, ir atrás de se atualizar, de se adequar à nova realidade, mas também sempre priorizar a questão do conteúdo de interesse público, a questão do debate e também da reflexão. Tá aí, então, estão aí as informações, mas a gente está conversando aqui sobre a parte técnica com os colegas, e às vezes as pessoas até nos abordam na rua e nos dizem: olha, a TV não está pegando muito bem em tal região ou em tal cidade. Daí eu venho e falo com a Alessandra, essa moça bonita aqui, que diz como sintonizar. Como é que funciona, como é que é a relação da TV com as suas retransmissoras? Ainda existe tantas retransmissoras? Como é que funciona um pouco isso pelo interior afora? Hoje a TVE tem 40 retransmissoras, né, que nem eu falei, sendo que uma já é digital. Que é a Itaqui. A Itaqui, exato. A gente está, enfim, esperando, né, consignações para outras cidades. Né, depende do que, basicamente? As consignações do Ministério das Comunicações liberá-las. Né? Então, tem o prazo para o interior do Rio Grande do Sul, do interior do Brasil, né, até 2018, para ver essa digitalização. Então, a gente aguarda, daqui uns dias deve estar chegando. E quem tem só satélite? Isso ocorre muito pelo interior do estado, por outras cidades, especialmente mais distantes, que só tem pelo satélite. Tem como sintonizar a TVE? Sim, quem tem parabólica pode sintonizar a TVE pelo satélite C3, né, que a gente chama. A TVE utiliza a tecnologia da banda KU, e esse satélite pega, na verdade, em toda a América Latina. Okay. Então, qualquer pessoa que tenha uma parabólica e tenha como decodificar banda KU, né, tem acesso a essa tecnologia. Nessas parábolas comuns, pode encontrar, tem que pedir para um técnico, como é que faz? Né? A pessoa tem que ter um pouco de conhecimento, né? Mas no site da TVE tem ali os parâmetros que a gente chama, né? E também a pessoa, se tiver alguma dúvida, pode mandar um e-mail para a gente, que a gente auxilia, né, nessa informação dos parâmetros, se não achar ali direitinho, né?
manda o e-mail para a ouvidoria da TVE, que a gente ajuda a pessoa a esclarecer as dúvidas, né? Para que a pessoa possa. Mas normalmente quem tem uma parábola, quem tem, pode pegar pelo satélite, tem como pegar tranquilamente? Geralmente sim, desde que ela tenha acesso à banda KU. Só tem que seguir direitinho essa informação. Exato, apontar para o satélite. Desde que ela esteja na América Latina, ela consegue. Gustavo, na parte mais de informática, né, essa parte que hoje a gente falou da mobilidade, falou do aparelho celular, do tablet, do laptop, do computador de mesa, de tudo, se pode sintonizar. Mas nós temos um canal, os programas hoje, eles são colocados à disposição no YouTube. Como é que funciona assim um pouquinho esse... É só sintonizar lá no canal, no TV Pública RS? Isso, é TV RS, né? O internauta pode acessar esse canal, onde tem vários programas da TVE, né, foram colocados ali. Então, ele tem essa oportunidade de poder assistir o programa que não assistiu, né, durante o programa ao vivo, né? Então, ele pode assistir programas passados, né? Então, é bem interessante. Qual a expectativa de vocês a partir de agora? A nossa é de bastante trabalho, implementar mais novas tecnologias aqui, né, que a gente tem pela frente, né, e a gente já está com novas tendências aí, né, que a gente está implementando, né. Então, Alessandra, tua expectativa, assim, as nossas novas... É de levar a televisão digital para o interior, né. Claro, depende um pouco mais do que só a TVE, né. Claro. Mas o nosso grande objetivo é, enfim, levar a televisão digital em alta definição, a TVE, né, para todo o interior, para todos os telespectadores gaúchos. Essa é a nossa grande meta. Claro. Gente, muito obrigada pela disponibilidade de vocês de estarem aqui com a gente. Parabéns pelo trabalho que estão fazendo. E é como a gente diz, né? Claro que sempre queremos levar a qualidade de conteúdos, mas esses dois aqui nos proporcionam também, eles e, claro, uma grande equipe que está junto, proporcionam essa qualidade da imagem que chega até você. E o Cidadania termina agora. Lhe desejamos uma boa noite e até amanhã. Quantos filhos? São 13.